palma. Vai bater palma. Vai bater palma. Oi? Ei? Meu Deus. Bora bater palma. Bora. Tem pipoquinha. Vai. Bate palma. Bate palma. Olha ali, ó. O Joaquim, ó. Bate pipoquinha. Ó, como é que bate palma? Como é? Bora bater palma. Eita. Como é que bate palma? É, assim, bate palma também. Bate palma. Bate palma também. Ali, olha. Ali, ó. Pula, pula. Ali, olha. Ó, tô ali, ó. Bobzinho, Bobzinho.